O ex-ministro Sérgio Moro vai trabalhar como sócio-diretor de uma consultoria que tem entre os clientes a construtora Odebrecht. A empresa Álvares Marçal é a responsável pela recuperação judicial da empreiteira, grande alvo da Lava Jato quando Sérgio Moro era juiz. Ele disse que aceitou o cargo para ajudar empresas com políticas anticorrupção. Bom, quando era juiz da Lava Jato, Sérgio Moro não parecia se preocupar com o futuro das empresas investigadas. Quantas companhias, quantos empregos poderiam ter sido salvos se ele se preocupasse mesmo? Se corresse assim atrás dos empresários corruptos, mas deixasse as empresas funcionarem. Só que não, dançaram os corruptos, mas dançaram as empresas e dançou a engenharia nacional. E agora Sérgio Moro vai fazer o quê? Vai ganhar dinheiro se preocupando com as empresas. Como diretor de uma consultoria que cuida, em particular, de empresas em dificuldade, inclusive dificuldades provocadas pela Lava Jato. Basta ver que a Odebrecht é cliente. A Odebrecht, que a Lava Jato simplesmente destroçou. Fala, seus mal diagramados. Boa tarde, Marco Bezzi. Dia 4 de dezembro aí, acabando, né? Esta semana, primeira semana depois das eleições municipais. E uma semana que também teve aí, né, como prêmio de consolação para o Sérgio Moro, essa nova ocupação dele, né, cara? E isso está indignando os mesmos canais, os mesmos veículos de comunicação que tinham o Sérgio Moro como herói há 2, 3, 4, 5, 6 anos. Colocavam ele nas capas de revista, traziam matérias especiais sobre ele e a Conja, e agora, na verdade, os mesmos veículos também fizeram parte da farsa, né, para criar um herói do judiciário. E agora ficam fingindo que estão surpresos com quem é o Sérgio Moro, né? Eu não compro esse discurso, mas antes tarde do que mais tarde desmascarar o marreco de Maringá, boquinha de disqueteira, velho. É verdade. Boa tarde a todos vocês. Tem gente me felicitando aqui, tem gente me atazanando, falando que eu tô metendo atestado sempre. Vou falar que quando eu comecei nesse canal não era nem para eu aparecer. O meu negócio era fazer toda a parte chata que eu faço todo dia. Burocracia, contas a pagar, contador, pagamento de funcionário, de terceirizado, ver coisas com o banco, ver a estrutura do canal, ver o que está acontecendo, lançar os vídeos, a porra toda. E aí eu decidi, foi legal a gente fazer os vídeos juntos e decidi. Mas se começar a encher muito o saco, eu vou voltar só para ficar nos bastidores mesmo, vou continuar ganhando a mesma coisa. E não ponho a cara mais. Eu tô meio de saco cheio, Helder, sabia? De redes sociais, de YouTube e tal. Então talvez seja uma boa mesmo eu ficar de fora, né? Aí eu não dou mais atestado. Eu simplesmente volto ao meu cargo inicial da Galãs Cheios, que era fazer toda a parte de RP, de bastidores, de parcerias, tudo mais, né? Eu acho que eu vou voltar, Helder. Então, acostume-se aí a fazer sozinho a live, que eu ganho, você ganha, todo mundo ganha. Ninguém fica mais me enchendo o saco que eu tô de atestado. Eu tô trabalhando pra caralho, mas não tô aqui dando as caras, sendo bonitinho, falando bonitinho pra vocês. E é isso. É isso aí. Pegou ar! Bezzi pegou ar! Pegar não, mano. Pegar não. Isso aí... É só mandar o atestado com Ascom MB. E beleza, mano. Ascom Marco Bezzi, velho. Pegue aí a dica de Oswaldo Eustáquio. Porque aí você manda com Ascom MB, aí não vai parecer que foi você que mandou. Vai parecer que foi a Dani que mandou. A gente apresenta aqui na live. Mas fica de boas, mano. Falar sobre o Moro, né, cara? Sérgio Moro. Bom, Sérgio Moro, a gente falou ontem bastante na live de ontem, né? O pessoal tá falando, esse jornalista aí da Band é bolsonarista, tô ligado. A questão é que o Sérgio Moro é um player que tem, né, que ser queimado aí o quanto antes, né? Não importa por quem, mas tem que ser queimado, sim. E o que ele fez, né, de estrago na nossa economia, isso daí é irreversível, né? Agora ele vai colher os louros do que ele aprontou aqui no nosso país. Ô, Bezzi, vamos falar, vamos abordar o tema do vídeo, né, cara? Hoje, finalmente, saiu ali na Piauí os detalhes, né, do que aconteceu no caso Márcio Smelling. O Márcio Smelling, para quem não sabe, ele era diretor ali de núcleo da Globo, do núcleo de humor, e ele teve ali, né,
várias e várias denúncias de assédio sexual, partindo primeiramente, principalmente, da Dani Calabresa, que é atriz da Globo, também trabalhou com o Márcio no Zorra Total. E inicialmente, né, fizeram uma operação abafa, principalmente a Globo fez uma operação abafa, tem toda uma questão burocrática dentro da emissora, né? Essas emissoras, essas empresas muito grandes, né? Elas contratam ali pessoas exatamente com o cargo de blindar esse tipo de polêmica, de crime que acontece dentro dos bastidores. E aí eles ficaram ali, né? Vendo se a denúncia da Dani era verdade, desmerecendo a denúncia da Dani Calabresa e passando um pano para o cara. Por quê? Porque o cara traz lucro para a empresa e aí eles ficam tentando, a todo custo, não ter que romper com o cara e desacreditando das atrizes que fizeram a denúncia, né? Mas aí essa matéria é muito boa, 43 fontes, né? Muitas foram ouvidas em caráter de anonimato. E eu até entendo, porque você pensa bem, cara, se a emissora não confiou na palavra da Dani Calabresa, que é uma pessoa reconhecida, você imagina como as empresas não tratam essas mulheres que não são tão famosas, né, que ainda estão ali no início de carreira e tudo mais, e elas preferiram preservar aí a identidade, no que eu concordo, no que eu entendo completamente. Mas é um caso que mostra... vários problemas. Tem um problema do assédio sexual, que é o maior, e tem um outro problema, que é o problema de como funcionam as empresas, né, cara? As empresas, em prol do lucro, abafam e acobertam até casos de crimes gravíssimos como esse. É verdade. Eu que vim comecei a trabalhar nos anos 90, eu vi muito assédio, muito machismo, muito assédio moral, sexual, muito cala-boca, já vi resposta da pessoa que estava sendo assediada para o chefe, já vi de tudo nessa vida, assim. Eu vim de uma época, assim, você tinha muito mais homem no comando, e era natural, e ainda mais, assim, eu convivia muito com o pessoal de esportes. Esportes só tinha homem, cara, e eram umas piadas, assim, machista, misógina. Isso ali no começo da década, no final da década de 90, começo da década de 2000, e era normalizado tudo o que acontecia, né? Era uma coisa, assim, horrorosa. Se você for pôr agora, o que acontecia nas redações anteriormente é de... Assim, é nojento, cara. Já vi chefe que dá... Imagino que vocês também aí, que já trabalharam, não é exclusividade, assim, de TV, de jornal, tem escritório de advocacia, de administração, no supermercado, na vendinha, no banco, tem em todo lugar, a gente sempre ouviu isso vindo das mulheres, né? Só que a gente falava, tá se aproveitando aí e tal, não vou dizer que não tem a gente, tem gente ruim de todos os lados, mas como o homem sempre teve o maior ali, sempre teve, foi chefe, teve mais poder, as coisas realmente... ficavam ali nessa coisa do cara assim, eu vou te dar uma promoção, mas você vai ter que sair comigo. A gente ouvia isso o tempo inteiro, cara, assim, em grandes empresas, sabe? E o RH, que era muitas vezes assim comandado por mulheres, não fazia nada. Ou, Helder, como você mesmo disse, eram pessoas, colunistas, eu vou falar aqui de grandes colunistas de jornais, eu não vou citar o nome, até porque não vem ao caso aqui, mas que faziam esse rolê todo, e eram assim, eram pessoas que as pessoas falam, nossa, olha, ele pega todas, toda novinha que chega, ele pega, né, e faz, aí a menina ganha uma promoção, e isso foi passando com o tempo, cara, assim, era normalizado, foi ficando estranho, e aí virou o que é a real, o que sempre deveria ser, que é um terror. Eu fui chefe alguns anos da minha vida, os últimos 10, 11 anos da minha vida, eu fui chefe, e eu nunca entendi, e nunca assim, como é que a pessoa tem o poder, é chefe, e ela usa isso para assediar uma funcionária. Cara, é das coisas mais horrorosas que existem. Eu sempre tive, assim, repórteres abaixo de mim, estagiários e estagiárias. E, cara, eu olhava e falei, como é que o cara tem coragem de fazer isso, sabe?
estando numa posição maior, eu era chefe, eu podia dar aumento ou não dar aumento, eu podia promover ou não promover, não só eu, mas eu podia indicar uma pessoa para ser promovida. E aí, cara, assim, a minha relação, eu tinha... Meu, tomava um cuidado absurdo, assim, para não falar absolutamente nada mais. O Helder, eu fui chefe do Helder um tempo, a gente sabe que na nossa editoria tem muito ego, né? No jornalismo, na vida em geral, tem muito ego. Aí tinha os blogueiros, tinha que tratar com blogueiro, tinha que tratar com chefia. Cara, você se meter numa roubada dessa... Eu até entendo, assim, pessoas que se relacionam no trabalho, super normal. Eu mesmo fiquei junto de uma repórter da Record 2 anos e meio, conheci ela, não tinha nenhum vínculo com ela. Só trabalhávamos no mesmo lugar. Já tive repórteres que começaram a namorar na editoria, já tivemos tudo isso. Agora, o chefe, eu acho já estranho, cara. O cara namorar, ficar, eu acho tudo muito estranho. Eu acho que você tem que tomar um super cuidado. Sabe, assim, eu sempre tomei muito cuidado e... Por ética, né? Você não vai, cara, assediar a pessoa e falar, olha, eu vi papos horríveis, assim, eu posso te ajudar muito nesse meu emprego. Se você quiser, eu posso te ajudar até fora daqui. Eu conheço produtores, eu conheço não sei o quê, conheço muita gente e usava isso no funcionário, cara. E você pode usar no bar, já é ridículo você dar essa carteirada, é ridículo, eu já usei. Já usei essa carteirada, entrevistei tal banda. Ah, eu entrevistei não sei quem, e aí ficava com a menina, assim, no bar. Mas, porra, no trabalho, cara, e o que acontece na Globo, pode ter certeza que acontece em todos os lugares, cara, numa menor proporção, numa maior proporção, que não é visto. E eu acho toda a solidariedade para Dani Calabresa, uma pessoa incrível que eu entrevistei algumas vezes lá no começo da MTV, foi super simpática. Ela, Tatá, Adnê, Bento Ribeiro, né? Todo mundo muito legal ali da época da MTV. São pessoas muito queridas que eu conversava muito, tinha contato ali no começo da MTV, quando eles foram para o Comédia, MTV e tudo mais. Eu fico muito triste, cara, porque as empresas realmente, se é um cara um fodão, não vai mandar embora não, cara. Vai falar, ó, fica quieta aí, fica quieta, que não vai acontecer nada. E esse cara é muito valioso pra gente, como o Márcio Smelling era valioso mesmo pra Globo, que reformulou toda a parte humorística, isso tem, isso. Mas a que preço, né, cara? É um preço que ninguém pode pagar, porque Helder Kiss já trabalhou em equipe, eu também. Uma equipe tóxica, cara, você não quer sair da sua cama pra ir trabalhar, cara. Você não quer passar a catraca ali, quando você passa a catraca... Muitas vezes aconteceu isso comigo, me dava pânico de chegar, às vezes, na Record. Assim, é o que a Dani Calabresa fala, né? Que quando ela entrava no táxi, porque ela morava em São Paulo e tinha que ir para o Rio gravar, ela tinha enjoo, a boca ficava seca, porque ela já imaginava a situação que ela ia passar ali dentro da Rede Globo, né? Embora o Márcio ficasse numa redação que era no Jardim Botânico e os estúdios fossem em Jacarepaguá, que é 30 quilômetros de distância, mais ou menos, eles se encontravam às vezes, né? E os relatos que tem ali mostram que o Márcio Smelling é um ser humano, assim, repulsivo, né? Estilo cachorro de madame, né? O cara não tem menor... autocontrole, é bastante problemático a forma como ele lida com os funcionários, além do assédio sexual, tem o assédio moral, né, também, por parte dele, e a gente falou de assédios, né, de chefia, que pode acontecer de qualquer tipo de gente, mas a maioria é homem, então, geralmente, também vem acompanhado de assédio sexual e tudo mais, né, a gente teve recentemente o caso da Daniela Falcão, da Vogue, que foi acusada de vários assédios morais e depois demitida da revista, né? Então, mas nesse caso, assim, né, que vem com um combo, isso parte geralmente de homem, né, cara? E tem mais, né, Bezzi? Tem um outro ponto aí que me deixou bastante, assim, preocupado, né? Porque a gente sempre fala aqui no canal que a representatividade vazia, ela não serve pra nada. Se você não mudar as estruturas... Né, estrutura da sociedade, do liberalismo, da sociedade patriarcal, não adianta, cara, não adianta. E o Márcio Smelling, durante muitos anos, veio com um discurso de não, o Zorra era machista, o Zorra era não sei o quê, eu sou um cara progressista, que olho por esse lado, só que assim,
Esse tipo de mudança que se tem na mídia e que se tem na indústria do cinema e que se tem na indústria da música é importante. Só que, por outro lado, garante lucro também, porque os anunciantes estão cobrando isso. Que a empresa de comunicação seja menos machista, que a empresa de comunicação não seja racista, que ela não seja homofóbica, por causa que tem uma pressão também publicitária e comercial, né? Então você vê que não adianta nada, né, cara? Não adianta nada o cara vir com esse discursinho vazio, como eu tava falando ontem aqui dos quebrando o tabu da vida, sendo que estruturalmente ninguém quer mexer na ferida, né? É, ninguém quer mexer na ferida. Ninguém quer falar, cara, realmente existe aqui uma questão estrutural que, porra, mulher ganha menos, mulher é assediada, entre outros problemas, né? Ninguém quer mexer nessa estrutura, por quê? Porque exatamente isso, porque nas internas o que o cara tá fazendo é isso aí. E isso vem muito também, o que a gente sempre também deixa claro aqui, pra gente não ficar achando que por a gente ser de esquerda, a gente está no meio de um monte de anjo. Não é um monte de anjo, não. Todo mundo que já militou em DCE sabe muito bem quem é aquele cara de coque samurai e regatinha larguinha, né, cara? Que fica ali só, né, assediando as minas do DCE. Todo mundo sabe, cara. Então, assim, não tem santo em lugar nenhum. E se não mexer, né, não tiver um discurso realmente que seja potente nessa mudança, acontece isso daí, ó. A Dani Calabresa, que é uma estrela da Globo, não tendo a sua denúncia acatada pela diretoria que tinha também mulheres, né, nos cargos ali chaves, né, a vice do Márcio Smelling mesmo era mulher, né, e tudo mais. Então, isso daí também escancarou essa coisa que a gente sempre tem que ficar ressaltando aqui em todo momento, cara. Deixa eu ler os superchats que a galera tá reclamando aqui, que a gente não tá lendo. Liquigás, a gente sempre ouviu o pessoal falando sobre o tal teste do sofá, achando que fosse piada. No final das contas, não era piada coisa nenhuma. Imagina, isso aqui é algo que no Brasil se praticou muito, demais, assim, esses testes, né, Liquigás? Adriele Cordeiro, Bez, eu te entendo, qualquer coisa, quando estamos nos esforçando, parece contar contra, mas não pegue ar, estamos contigo. Lindão, fica aí, obrigado, Adriele, um beijo para você. O Odair Obrocker, que é o nosso querido psiquiatra do Paulinho, está tendo uma discussão lá no grupo do Telegram. Se começar a ter muita discussão, a gente fecha o grupo, mas tá legal por enquanto. Mas está tendo aqui. Então, pelo que eu entendo, é uma ironia com algum usuário ali do Odair. Pegou ar também, pegou ar igual eu. Porque a discussão sobre a problemática que a gramática traz às nossas vidas não vem à luz. Eu tenho 26 painéis de arco fotovoltaicos, e cada pedaço de sabedoria que lhe estenda é tão somente um pedacinho de queijo que eu jogo a vocês os ratos. Abraços ao grupo do Telegram. Tem mais uma outra aqui, Helder, também, que eu peguei, de 300 contos. Pegou ar aqui, ó. Meu nome... Ai, meu Deus. Meu nome é o Dario... Puta, aí vai falar do... Moro em Portugal, sou broker na Bolsa, tenho uma carteira do BTC que eles deixariam paz. Eu não ensino nada. Vocês que vão à luta, eu não contrato mineiros, pois eles já me roubaram uma vez. Currículo brasileiro, para mim, vai direto para o lixo. Bom, vocês se resolvam ali no grupo do Telegram, mas se começar a ficar essas briguinhas, a gente já avisou. A gente abriu com a maior das boas intenções para a galera daqui continuar conversando lá. E eu vi que já saíram 20 pessoas de ontem para hoje, Helder. Tem alguma coisa pegando ali. Eu vou ficar em cima do grupo hoje. Quem estiver causando vai ser excluído. Não vamos excluir o grupo, porque é um direito, eu acho, de todo mundo que está aqui, das pessoas que são muito legais aqui e tal, mas o contato diário, a gente sabe que é mais complicado, né? Aqui é uma horinha e tal, mas ali começa a ficar mais complicado. O Marco Chaves... Vou fazer uma coisa para você, Bezzi. O que eu te disse... Agora seja... Mano, vasculhe sua memória. O que eu te disse quando você propôs para criar grupo de Telegram ou de WhatsApp? Eu falei, mano. Eu tô ligado porque eu já administrei grupos de Facebook. Falei, cara, vai dar treta. Vai vir uma, mano, assim, ó. Vai vir hidrante de churume e não vai demorar. Cara, 2 dias tem o grupo. 3 dias, né? Então,
Nessa aí eu vou ter que assumir a arrogância de dizer que eu te avisei. Mas é um teste, eu acho que a gente deve fazer, até para, eu acho que a galera que merece, assim, e pedia muito isso, eu acho que é o mínimo que a gente pode fazer é tentar. Se não der certo, a gente exclui o grupo, não tem problema nenhum, mas eu acho que valeu, tem pessoas ali muito legais, eu já conversei com algumas ali, em particular, assim, tentando pedir ajuda de alguma coisa, é que o começo dos grupos, a galera também está muito empolgada, eu acho que depois dá uma assentada, espero. Né, se não começar a vir, muito mal. Mas é difícil, um grupo sobre política, sobre comportamento, sobre é complicado todo mundo bater igual aqui. O coach de esquerda que me mandou um e-mail ontem, coach vai estar presente na próxima live dos Seja Membro. Apesar de não ser membro do nosso canal, o coach de esquerda merece estar no top 5 dos grandes comentaristas desse, ele e o centralismo, né? O centralismo também sempre colaborando muito, Gui. Tem essa questão de compliance que virou um nome pomposo para ética em empresa, mas está aí para resguardar as empresas, não os trabalhadores. Eu odeio esses nomes que vêm dos Estados Unidos. Odeio. Davi Cantarino, 5 pratos para o Bézia parar a barba. Tô precisando mesmo, David Cantarino, eu ia lá na Gabi. Mas aí, com essa volta da pandemia, né? O Helder deve ter falado um pouquinho sobre isso ontem, que está voltando, os leitos no Rio de Janeiro estão quase esgotados. Aqui em São Paulo também, a gente voltou para o amarelo. Em Belo Horizonte, a partir de segundo, não vai poder mais vender bebida alcoólica, né, nas ruas, a pessoa só vai poder levar para casa. Então, a pandemia está vindo, a volta dela, o repique com tudo, e aí eu vou ter que fazer a barba em casa mesmo, vai ficar uma merda, David. Mas faz parte, eu não vou mais aparecer aqui mesmo, então... Vou ficar só para mim, para minha namorada, me olhar essa coisa horrorosa. Ô, Bézio, o próprio Odair se manifestou aí, ó. Ele falou que tá de boa, pode deixar o grupo que tá tudo bem, ó. O Odair Pacheco aqui, ó. Ele mesmo. Aí, Odair. Tá fofo. Mas é isso, eles são tudo adultos também, né, mano? Vocês se resolvam lá, bicho. Vocês se resolvam lá. Imagina treta de grupo de Telegram agora. Não, a gente teve um grupo do Facebook, da Galãs Face, e começou assim: nossa, olha a curadoria que o Helder fez, que maravilhoso, as melhores pessoas do mundo estão aqui. Acabou com a galera se acusando, se bloqueando, se xingando, se odiando. Acabou daquele jeito, mas vamos deixar. Pode acabar um dia também dessa maneira. Vamos deixar, a tendência de coletivos grandes, né? É isso daí. E aí vocês ainda me falam que não entendem como é que os partidos não se unem, como é que os partidos não chegam no denominador comum. Tá bom, vai lá falar lá, mano, dos partidos, né? O partido com 1 milhão de filiado para eles tentarem resolver os problemas deles lá, né? O Sérgio Hoff fala, mano, não tem como acompanhar nesse grupo. Tu dá meia hora, tem 500 mensagens de treta. Vão tretar com o bolsonarista. Assim vocês vão reeleger o Bozo. Acabamos com o canal, acabamos com os comentaristas, todo mundo se revelando ali, né? É nada. Acho que a galera tá até mais interessada em ir depois desse spoiler que a gente fez do que é o grupo aqui. Eu vou abrir. Maravilha. Outro canal. Sou gay apaixonado por carro. Fui assessor em uma categoria do automobilismo e assédio moral era. Nossa! Outro canal, a Feira de Automóvel, meu amigo. Feira de Automóvel, Stock Car, Fórmula 1, que vão as meninas. Jesus amado, o que essas pessoas passam, né? Quando mais um gay entende. Era comum, ainda mais quando um gay entende mais de carro que muito piloto. Pode crer, meu. Pode crer. Não, é normal, tristemente normal, né, cara? E eu, o Bez e eu, nós trabalhamos em TV, né? Trabalhamos em TV, eu trabalhei 6 anos, o Bézi contando as duas passagens dele, e quase 5 anos, né, que a gente trabalhou em TV, assim, e, cara, assim, TV é um ambiente muito complicado, ambiente de música é um ambiente muito complicado, ambiente de cinema também, né, esses ambientes que mexem com arte, cultura, em que, teoricamente, as pessoas são mais progressistas, não estão imunes a esse tipo de conduta, não, muito pelo contrário, eles são até mais comuns, né, e além de tudo, as pessoas, elas ficam ali sendo alvos e vítimas de chantagem, muitas dessas pessoas que passam por assédio moral, sexual, dentro de redações e TV, elas ficam sendo vítimas de chantagem e têm medo de fazer a denúncia, sabe por quê?
É muito simples de entender. Olha só, dá um exemplo aqui. Se um jogador de futebol se queima no Flamengo ou se queima na Europa, se ele tiver um empresário bom, ele ainda tem um mercado para, né, explorar lá na Turquia, na Ásia, na Rússia, na Ucrânia, né? Agora, quando uma pessoa faz uma denúncia dessa, a questão, a triste constatação é que ela se queima. A pessoa tem medo. Então ela se queima porque, em algumas vezes, ela é até demitida e não o suposto autor do crime. Ela é até demitida. E aí você pensa, cara, a pessoa tá na Globo, né? No caso ali, o sonho de, a maioria dos atores é estar na Globo, nem que seja para financiar os projetos paralelos deles no teatro, no cinema, em outras áreas. A pessoa chegou à Globo. Só que a TV brasileira, ela não é uma área gigante. A Globo já é o auge. Depois a Globo não tem mais nada. Acabou, cara. Assim, você não tem mais o que subir, né? Não tem mais degrau para subir. Sim, sim. Você vai para onde? Vai para TV trabalhar com o Lacombe, né, cara? Retiro dos artistas. É isso. Retiro dos artistas. Não, e aí você cria pra onde também, eu vou. Né? Não, mas aí você cria uma aura de que a pessoa, de que o silêncio é consentido, né? O silêncio é consentido, o assédio é acobertado e vira isso, né? Vira isso, ó, cara, se você se queimar aqui na Globo, você vai trabalhar onde? Não tem mercado para trabalhar na TV. Mesma coisa em jornalismo, não tem mercado para trabalhar. Você tem certeza que quer fazer essa denúncia? E isso faz que muita gente se cale, né? Tem muita gente que se cala, porque a pessoa pensa, quais são as minhas alternativas? Ir para Record, trabalhar em novela bíblica, ir para o SBT, na novelinha da Iris Abravanel, ir para a Rede TV, fazer versão brasileira de Desperate Housewives, ir na Band, trabalhar, sei lá, no Masterchef, sei lá, mas nem sei o que tem na Band, tem alguma coisa na Band, eu não sei. E tem aquela, né, reserva de mercado da TV paga que é obrigada a fazer produção nacional, né, mas é pouca coisa. Então, a pessoa também fica amedrontada, cara. Então, você tem aí uma estrutura corporativa de um mercado que é pequeno e restrito, que ainda faz, que ainda facilita muito esse tipo de chantagem e esse tipo de conduta, né, cara? É um problemaço, na real. É um problemaço. É isso aí. Eu fui olhar o grupo ali. Tá muito engraçado. Tá reverberando ali e tal, todas as discussões que estamos fazendo aqui com relação a tudo que passa. Então, venham para cá, venham para a live assistir e comentem aqui que a gente quer saber. Tornem-se membros e venham para o grupo. Importante ajudar o canal. Abraço. Boa, Dair. É isso aí. Agora tem gente que vai ficar brava com isso. Mas, Helder, além desse caso, dessa matéria importantíssima que a Piauí fez, que é assim, incrível, com mais de 40 fontes, a gente sabe quão difícil é você entrar e escutar essas pessoas falarem, né? A gente teve também, está tendo agora também um pequeno golpe acontecendo ali no judiciário, né? Porque vão deixar o Alcolumbre e o Maia irem partindo para a eleição, né? Para a reeleição. Vai acontecer, cara. Está acontecendo. A troca aí, né, que fizeram. Empregam o Léo Índio no gabinete do Alcolumbre e aí garantem, né, a reeleição do Alcolumbre para o Senado. Cara, isso daí é mais um dos absurdos na era dos absurdos, né? É muito absurdo. Tá na Constituição, cara, que não pode. Os caras estão afrontando assim na cara dura, na caruda da Constituição, vendo assim, não pode. Mas ele pode, vai. O Maia vai, vamos deixar o Maia, pode, assim. O cara matou, foi preso. Mas esse pode, isso aí não tem problema. Assediou ali, ó, na Globo. Mas o Márcio Smelling pode. É um país que tudo pode, assim. Tudo pode, cara. É claro que a gente vai. O torço para que o Maia fique. Porque se colocar o Arthur Lira lá, ele é aquele cara que cheio dos problemas também, já cheio de rachadinha, de não sei o quê. Uma ficha corrida extensa, cara. Não, combina com o governo. Combina Sim. com o governo. Mas a gente torce para que ele não ganhe, porque aí ele vai ficar do lado. A gente vai ter o Alcolumbre e o Arthur Lira do lado do Bolsonaro. E quem vai comandar o Brasil, vai continuar comandando o Brasil, é o Congresso Nacional, né?
Bolsonaro vai só falar as merdas dele, vai colocar os filhos para trabalhar aqui, ali, os amigos, fazer essa interlocução aí com a milícia, ver o que, que pode, o que não pode. E quem vai surfar aí de boa vai ser como está acontecendo agora, né? Que tudo que passou ali foi a Câmara Federal que fez, o Senado que votou, a reforma da Previdência é muito mais do Maia do que do Paulo Guedes, porque esse governo não entrega nada. Então vai continuar assim. E com o Maia, cara, talvez num segundo, não sei se é o terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo mandato do Maia, saia o pedido do impeachment, né? Porque estão comparando, algumas pessoas comparando a reeleição do Maia com a do Eduardo Paes, cara. Eduardo Paes. Eduardo Cunha. O Eduardo Cunha, que foi o começo do fim da Dilma, né? Foi o começo do fim do governo do PT, e foi onde teve o impeachment da Dilma ali com o Eduardo Cunha. E o Maia, cara, talvez num próximo mandato, aí ele fala, pronto, agora eu tenho poder, eu tenho mais 4 anos aqui, eu vou fazer essa porra acontecer e vou tirar os 350 pedidos de impeachment que estão aqui do meu rabo, um deles eu vou colocar aqui para votação. Né? Pode acontecer isso, mas é algo, cara, dá medo do judiciário você pensar que os caras, assim, foda-se a Constituição, não tem Constituição aqui, para a gente agradar quem... Cara, e são caras colocados pelos governos do PT também, sabe? Sim. É um esquema, assim, muito bizarro, cara. Eu nunca tinha visto... Eu falei, não é possível que estão discutindo isso. Não é possível que isso está em pauta, sabe? Se vai ter mais... Se é possível a reeleição. Não é possível. Não, mas é isso, né? Ô, Bez, assim, a Constituição foi rasgada, né? E tem aquele pequeno problema de que o Bolsonaro e os bolsonaristas muitas vezes roubam as nossas pautas. Quais pautas, né? As pautas tipo STF, né, cara? Que eles ficaram atacando durante muito tempo ali. Que é uma pauta que, às vezes, né, o pessoal da esquerda também, pô, STF, né? Como é que vocês permitem tal coisa? Mas como a pauta tá sequestrada, se a gente critica, o que acontece? Fala, não, mas agora vocês estão do nosso lado, então a gente tava certo? Porque é uma tática deles também, né? É uma tática deles também. Então, tem muito esse sequestro de pautas para que a gente fique meio imobilizado para não criticar o STF, não suspeitar, né, das urnas, nada. Nenhum tema eles querem que a gente possa também abraçar. Então, eles sequestram muitas pautas, né? Sequestram muitas pautas e essa é uma, né, cara? Tá rolando aí uma frente ampla de partidos que querem apoiar a reeleição do Maia, para ele continuar ali, uma frente bem ampla, inclusive, né? Provavelmente muita gente de esquerda vai dar um tapinha nas costas, um voto de confiança para o Maia. Vocês podem esperar disso daí. Então é muito grave, né, cara? Rasgar a Constituição dessa maneira aí. O Arthur Lira, a indicação dele, que ele é o preferido do Bolsonaro, poderia ser uma indicação que acabaria parecida com a do Severino Cavalcante, né? Que tinha aqueles problemas lá de receber mensalinho de lanchonete, cara. 10 mil reais, né? Era, tipo, muito baixo clero, baixíssimo clero. Clero do submundo da política brasileira, que foi presidente da Câmara, também num arranjo muito estranho, e que depois ele acabou sendo afastado por conta desse mensalinho aí. E o Arthur Lira tem uma ficha corrida de acusações, muitas acusações, por enquanto, né? Não condenações, que também dificulta, né, cara, a indicação dele ali. Mas o Bolsonaro ainda está do lado do Arthur Lira, né? É verdade, Helder. Deixa eu tirar aqui. Tem um vídeo que vai entrar nos piores do presidente da Caixa. Uhum. Descobriu que existe fome no Brasil. Mas ele não é o único, hein? Ele não é o único que descobriu há pouco tempo que existe fome no Brasil. Bolsonaro também. Bolsonaro falou, não existe fome no Brasil. A gente não vê aqueles raquíticos que tem na África, né? A pessoa aqui pode não comer bem, mas come. Principalmente agora. Né? Não sei se você falou ontem que o governo Dória aí vai tirar o bom prato. Come manga. Beleza, a Cristina falou que manga cai na rua. A pessoa come manga, cara. Quem nunca, né? Pô, tô com fome, olhou, pegou uma manga aqui em cima. Simples, come manga, come ração humana do Felipe Sabará. E não falta coisa pra comer, gente. É no lixão que se come. O presidente da Caixa foi lá e viu com os próprios olhos que no lixão também se come. Deixa eu ver se eu acho aqui. Se é esse aqui mesmo que ele fala. Depois tem
o do Bolsonaro também falando a mesma coisa. Peraí. E quando nós viajamos pelo Brasil, eu, agora, 3 semanas atrás, visitamos alguns lixões. E o que a gente viu é algo que eu nunca tinha pensado que existisse. Pessoas morando nos lixões e vivendo no churume. E quando nós viajamos pelo Brasil, Bom, realmente, né, algo que não dá... Da onde ele vivia, cara? Esses caras que não põem o pé na rua, ele, o Paulo Guedes, né, essa galera que vive ali de terno e gravata, com ar-condicionado, chão acarpetado, nem isso existe mais, isso é da década de 70 e 80. Mas é uma galera que não põe o pé na rua, não vê a cara do povo, não é uma galera que fez como o Boulos fez, que rodou o Brasil inteiro, foi em toda a periferia aqui em São Paulo, é uma galera tipo o Arthur Duval, mamãe, falei que fala por achismo, pelo que falaram tal. Arthur Duval, sucateiro da Zona Leste, cara. É verdade. Passou, teve verdade. O Arthur Duval, desculpa, Arthur Duval. Arthur Duval foi para todas. Inclusive, deve estar na periferia agora, né? Fazendo campanha para presidente da República em 2022. Porque esse menino pensa grande, cara. Ele não é daqueles que. Ah, só prefeito. Ele tem que pensar inversamente proporcional à altura dele, né? É normal, cara. Geralmente, baixinho é meio megalomaníaco mesmo, né? Mas nessa fala do Pedro Duarte Guimarães. É uma fala que eu até vejo uma verdade ali, sabe? Um incômodo de ter descoberto isso. Tá bom, eu até vejo. Agora, é aceitável uma pessoa na posição dele, que é ser presidente da Caixa Econômica, de um governo, de um dos países mais desiguais do mundo, não saber dessa realidade, na idade que ele tem, no cargo que ele tem, cara, sendo que a Caixa, né, a Caixa e o Banco do Brasil são dois bancos que tem muito, né, muitos correntistas pobres, fazem muito microcrédito, o cara não tem noção de realidade Brasil, ele não tem noção nenhuma de realidade Brasil, isso é inaceitável, e não precisava muito não, bastava ter assistido Ilha das Flores na escola. Bastava ter assistido Avenida Brasil, tá ligado? Na Globo, não precisava nem ter ido lá. Eu nunca fui num lixão. Mas você não saber da realidade, né? Do que é o seu país. Compondo um governo é muito complicado. Isso daí é fruto, cara, de Faria Limer, né? Esses caras que vivem apartados do resto do mundo. Não, você não precisa viver a realidade para saber. Você precisa entender, porque você está dentro de uma questão de gestão pública ali. Cara, é horrível, né? É gestão financeira, mas de um banco público, né? Então, assim, é isso aí que a gente tem dentro do governo Bolsonaro, né? Um monte de rico, um monte de playboy, cara, que não tem a menor noção de mundo, mas menor, né? Nem planilheiro um cara desse é. Porque se ele lesse estatística, se ele lesse censo, ele teria um pouquinho de noção do que é o Brasil, mas nem isso, pelo jeito. O Bacurso do Cu pergunta aqui, o Calil falou no Roda Viva que a nossa elite não é ruim, ela é alienada, o que vocês acham? A gente discutiu isso, o Bacu e o Sudoku, com o Gessé Souza, na terça-feira, a gente trouxe essa visão do Calil, não, ela é ruim mesmo. Eu vou mostrar que é ruim agora, que o Bolsonaro também, Bacu, Sudoku e todo mundo que está aqui, Antônio Cientista, muito obrigado pela sua mensagem aqui, fiquei muito feliz com a sua mensagem. Vamos ver o que o Bolsonaro falou há algum tempo também, né? Porque isso diz muito de um ministro da saúde, Helder, que não conhecia o SUS, caralho, bicho! É verdade, eu já tinha me esquecido disso, é verdade. Não, cara, não, bem lembrado. Puta que pariu, cara. Agora eu fiquei até pior, tá ligado? Agora eu fiquei até pior, mano. O Sérgio Rocha tá falando, bicho, Caixa Econômica tem agência balsa para atender, né, as comunidades mais isoladas, mais pobres. É verdade, cara. Deixa eu só ler, vai. Vou ler que é bonitinho. Antônio Cientista, Bez, você é super importante para nós e o canal. O canal é legal porque são vocês dois. Tenho 6 anos e sou seu super fã. Minha avó deixou eu escrever. Tchau. Porra, bicho. Que abraço, demais. Antônio. Muito legal, assim. Pô, bacana demais. Bom, vamos pôr aqui, ó. O que... Eles aqui, o rico... Para praticamente qualquer plantio.
Falar que se passa fome no Brasil é uma grande mentira. Passa-se mal. Não come bem. Aí eu concordo. Agora, passar fome não. Você não vê gente mesmo pobre pelas ruas com filhos do esqueleto como a gente vê em alguns outros países aí. E o Heleno que não para de comer? Aqui, olha, não para. Parece o Bruno Covas nos diretórios do PSDB, cara. Como é que se passa fome no Brasil? Caralho, é bicho. Esse... Não é possível, né, que o cara fale isso. Não. Sério, 28 anos na Câmara Federal, 28 anos trabalhando pro povo, Bolsonaro. Cara, que povo você tava trabalhando, Bolsonaro? Povo nenhum, né? O povo que ele tava trabalhando são os parentes dele, né? Todos estão, né? Todos estão... É, recebendo dinheiro público, com exceção do Renan. Mas depois a gente fala do Renan, que ele está intermediando umas coisas para receber dinheiro também, né? Agora, o... Cara, uma coisa dessa, né, é inaceitável. Um presidente de um país como o nosso falar um negócio desse é inaceitável, né? É, até mesmo o índice de obesidade que a gente tem é por se comer mal, né, cara? Até isso é por se comer muito mal. Não por se comer muito, mas por se comer muito mal, né? Tem muita crise de problema de consumo de ultraprocessado, coisa cheia de gordura e açúcar. Se come muito mal no Brasil. Se come muito mal, mesmo quando fisicamente não aparenta ser isso. Então, assim, ele acha que só se come mal quando você apresenta, sei lá, um aspecto esquelético, né? Eu tenho certeza que Marco Maciel, que foi nosso vice-presidente e parecia o mapa do Chile, comia bem. Tenho certeza disso daí. E nem por isso ele não tinha, ele não deixava de ter 40 quilos num corpo de 2 metros de altura, né? Se passa muita fome, né, cara? Tem o próprio documentário lá do Vic Muniz, no Lixão de Gramacho, né? Lixo Extraordinário. Você tem o Ilha das Flores... Você tem como buscar, né, informação. O pessoal está lembrando aqui também que a Caixa financia que lixões se transformem em aterros sanitários. É verdade, também tem isso. Ou seja, é um incapacitado para estar naquela posição. Porque tudo bem, o cara não é obrigado a saber tudo, mas isso aí ele tinha que saber, né? Isso aí é obrigatório ele saber, mas é as indicações do governo, né? Esse daí foi o governo que foi montado... dentro de 2018, né? O que a Verônica Voz do Fogo, nossa querida comentarista aqui, amiga, fala, o que ele fará com essa informação? Descobrir a miséria e fará o quê? Nada, vai continuar fazendo a mesma coisa, que é dando filé mignon para os filhos, né? Os filhos não merecem filé mignon, né? Agora, eu falei com o meu amigo Lucas Maxfeld, um abraço, que também é do Banrisul, assim como o Sérgio Hoff. Falei, ô Lucas, eu até acredito ali, né, no choque do cara, e eu tenho certeza que uns 5% dessa classe mais alta, que é de rico sem noção, né, que não conhece nada de Brasil, uns 5% melhoraria uns 10% se conhecesse a realidade do Brasil. Mas também é isso, é uns 5% que melhoraria uns 10%, não é muito não. O que o Calil fala ali é meio que defendendo também, né, puxando a sardinha pro lado dele, já que ele é um cara de família relativamente rica, né? Então, muito assim, rico, cara, também... Então ele tá puxando a sardinha pro lado dele, né? E ele nem é dos piores ricos que a gente tem no Brasil, não. A gente tem exemplos aí que deixam o Calil ainda lá no fim da fila, cara. Mas é isso, né? Isso aí é uma defesa de classe também, né, Bess? É uma defesa de classe, e é uma defesa de classe que eu acho bem injusta, né? Como o Bess já falou outras vezes aqui, cara, eu, né, nasci num recorte de classe média alta, né? E ele viu. Ele viu, cara. Ele viu com os próprios olhos. Não sabe um exemplo? O exemplo que tá todo mundo falando do Eduardo Moreira, cara. Pois é, exatamente. Sabe? Que, porra, tá classe elite, dono de banco, tudo mais. Quando o cara enxergou aquilo, eu espero que aconteça com o presidente da Caixa um pouco o que aconteceu com o Eduardo Moreira. Eu duvido muito, mas a gente espera, assim, sabe? Porque eu vi a realidade, agora tá financiando o MST, MTST... educação, com Educafro, Florestan Fernandes, Grupo Gaia, agora está na favela da Maré também, está fornecendo bolsas ali para os alunos, para quem não pode, essas coisas aqui que a gente espera que aconteçam, né? E o Eduardo faz um trabalho assim de conscientização também. Ontem, Helder, na live, mandaram uma mensagem falando que ele era enganador, ele ficou puto, cara. Porque assim, ele estava num dia muito ruim ontem.
Você viu que mandaram mensagem para a mãe dele, para o pai dele, falando que era ele pelo WhatsApp, cara, assim. Aí começaram a assediar os pais dele, por causa do negócio dos detratores, cara. Começaram a entrar na família, no grupo, nos grupos de família dele, ele pedindo dinheiro, falando, ah, minha mãe é uma gata, coroa gostosa. Um negócio absurdo. Assim, começaram a mandar ontem para ele, cara. Assim, por causa dessa lista dos detratores. Ô, Bézi, o que não falta na internet é a gente atormentada, né? Seja do nosso lado ou do outro, o que não falta é a gente atormentada e gente que o único objetivo na existência é encher o saco dos outros, né, cara? Eu fiz um post lá, né, que o pessoal tava perguntando, e o Márcio Smelling, será que ele se queimou pra sempre? Eu tava explicando que acima da Globo não tem nada, o cara pode até ter uma recolocação, mas não com o mesmo prestígio, né? Pode até ser, porque o SBT é nojento. Se bobear, chama ele para dar um upgrade no programa Danilo Gentili. Rede TV. Pode ser. E eu citei isso. O cara vai e me lê, que sei o que eu tava falando da Dani Calabresa, e me chamou de desumano. Aí eu explicando, cara, lê de novo, por favor. Não, porque, não sei, todo mundo zoando ele, né? Falando, mano, você tá louco. Aí ele, não, porque tô muito desapontado. Você ia ficar desapontado? É que pra falta de interpretação de texto, né? E o cara, quando começou a dar carteirada, não, eu não vou reler de novo, porque eu tenho 10 mil páginas pra ler por dia, eu te indico esse livro e não sei o quê. Ah, não, vai tomar no seu cu. Desculpa o palavrão, mas, sabe, velho, encher o saco dos outros, sabe? Querer fazer cancelamento com coisa que você não leu direito. Mesmo o caso do Eduardo, cara. Você pode ter mil discordâncias do cara, como tem mil discordâncias de mim. Mas o que você tá fazendo, tá ligado? Qual que é o seu corre pra chegar e falar isso daí, assim, dos outros, né? Você pode falar, cara. Mas, assim, você vai falar, pode ter uma resposta. Você também pode ter uma resposta, entendeu? Você também pode ter uma resposta. Então, as pessoas adoram falar e querem que o outro fique quieto. O nosso amiguinho que tava ao vivo, eu esqueci, cara, dele. Desculpa. Mas é isso, entendeu? Tem gente que a única coisa da existência dela, o único objetivo da existência dela é atormentar os outros, cara. Tem pessoa que é atormentada, espírito de porco. É o espírito de porco de internet, mano. Espírito de porco de internet que quando te encontra, ainda nem te dá tapinha nas costas. Gosto muito do seu trabalho. Tá, sei. Deixa eu ler aqui uma mensagem que ele mandou duas vezes, o Justino Henrique de Oliveira Freitas. Os representantes da elite não conhecem, não se interessam, não se preocupam com o povo e, por isso, não deveriam governar. Tem que ser chão de fábrica, da base mesmo. Pena que a força do opressor surja com a cumplicidade do oprimido. Falou tudo, Justino. Grande frase para marcar, vai abrir o nosso livro, hein? É isso mesmo que é o que ocorre nesse país, cara, totalmente. Aliás, eu não vou ficar triste hoje, tá? Porque eu recebi aqui um texto, né, do Alisson Mascaro pro nosso livro e ele comparou o trabalho da Galãs Feios com o do Stanislau Ponte Preta. Eu ganhei o dia, cara. Eu ganhei o dia, né, cara? Receber essas palavras de Alisson Mascaro pra mim, acho que valeu a minha existência, cara. Valeu a minha existência, na moral. Se eu sair aqui fora agora e vier um raio e eu morrer, tá valendo, velho. Tá valendo ter vindo ao mundo. Vamos acabar com o canal, cara. Mano Brown, Alisson Mascaro, João Gordo, Clemente, Gastão, várias pessoas que vieram aqui, que adoram... Bem-vindo, né? Aquele elogio do bem-vindo também é uma coisa linda, né? Eu acho que é o momento, cara. É um cara que tem um coração maravilhoso, né? Você vê, assim... Fora que, assim, o texto do Alisson também que vai entrar... Porra, também, né? Assim, a gente fica envaidecido, mas por outro lado a gente fala... Pô, queria escrever igual o Alisson, né? O bicho escreve muito bem, cara. Eu acho que a gente deve acabar. Lançamos o livro, é o final da Galãs Feios. Vai ser aquela coisa, pô, um negócio que poderia ter sido maior. Não, já foi. Já conseguimos tudo que a gente queria. Adriana Roberta de Andrade, essa corda que se espanta ao ver o povo sobrevivendo no lixo é porque nunca foi para Carapicuíba de trem. A favela do gato cresceu ao longo da linha férrea, onde atrás ficava o lixão da cidade. Adriana, bom, um beijo para você. Grande lembrança mesmo. Esse tipo de comentário é legal, cara, que mostra assim, a realidade de todo mundo que está aqui dentro. Sem muita treta, galera. Que treta aqui, a gente sabe, a gente acaba com a treta excluindo os grupos, excluindo as pessoas, que é um poder maravilhoso que a gente tem, né? Isso, né, Helder, também? Você dá, mas eu bloqueio, não tô nem aí, cara, assim. Já encheu o saco demais. Antes eu ficava, ai, mas se eu bloquear essa pessoa, depois vai perder engajamento. Cara, é aquilo, né? Discordância não é motivo para bloqueio, né? Mas maletice...
com acusações infundadas, né? E má educação, aí, desculpa, nem é obrigado a aguentar. Nem é obrigado, cara. Cid Mesquita, CPI dos detratores, detrato o Bozo todo dia, boa. O Márcio Oliveira, sou de Guarulhos, vou lá no Maldonado's Bar. É do seu pai? Tomara uma salina pela felicidade do Helder. Não, é... meu pai é Cavalcante, cara. Então é Cavalcante's Bar, mano. Manda lá, o Maldonado é parte de mãe. Mas vai lá, vai lá. O Lin Campos fala, quero ver se o Gentili aceita receber ordens do Mellen depois de usar o caso dele para falar mal da hipocrisia da esquerda. Rolou o Gentili, eu vi que estava nos trend aí, eu não quis nem entrar para ver o que, que era, cara, porque, pô, não é legal, esses dias não foram muito bons, assim, hoje eu acordei com uma tendinite na mão direita, o meu sofá, as duas partes cederam, vai de novo pro concerto, vou ficar sem sofá a partir de segunda. Eu tentei devolver, realmente falei, eu não quero, quero meu dinheiro de volta, não é muito, mas eu quero meu dinheiro de volta, porque não é possível, o cara veio, o dono aqui, cara, veio com toda, veio, pediu, e falou, pediu desculpa, e não sei o que, tal, eu falei, tá bom, vai, ele falou, ó, eu vou fazer desse jeito, vai ficar perfeito, não sei o que, ah, por que não fez antes, porra, duas vezes, foi pro concerto, voltou todo quebrado. Mas foda-se, problema é ema, cada um com seus problemas. É, o meu é a Comfort House devolveu o dinheiro, né? Depois de muita luta. Foda isso, né? É empresa grande, né, cara? Você, né? Tudo bem. Mas devolveu, não posso reclamar aqui, foram éticos. Deixa eu pôr, falando em pessoa que foi lesada por empresas. Tem aqui a nossa querida Leda Nagli. Leda Nagli, aqui, falou que não é uma gripezinha, hein? Parece que o governo que ela tanto defende não estava muito certo nisso. A gente vai falar dessa recuperação, dessa luta, dessa batalha que é esse tal desse coronavírus, que realmente não é uma gripezinha. Eu adoraria que fosse, mas não é. A gente vai falar dessa recuperação, dessa luta, dessa batalha que é esse tal desse coronavírus, que realmente não é uma gripezinha. Eu adoraria que fosse, mas não é. Pois é, né? Reforçou aí, né? O revisionismo, o negacionismo, as mentiras, e agora sentiu no próprio pulmão. Como é, né? A sorte da Leda Nagli é que ela fuma 2 maços de Dallas por dia, então o pulmão dela tá protegido, né? Dizem por aí, né? Os Olavos da vida. Não, dizem, né? Tinha uma história, uma época aí, de que o tabagismo, né, era um aliado contra o Covid. Mas a Leda Nagli nem não tem que se preocupar, né? Não, tem, não sei se isso aí depois pararam de falar. Mas a Leda Nagli não tem que se preocupar, né, cara? Porque a voz dela não muda, né? A voz dela, com ou sem Covid, vai ser sempre essa voz de Nair Belo, só que sem a simpatia de Nair Belo, né? Sim, Nair Belo, de vez em quando, eu ponho de volta aqui em Escolinha do Golias para assistir aqui no YouTube, porque a Nair Belo não se aguentava, né? E ela dava risada das piadas que o Golias fazia antes do Golias fazer. E sempre com aquela voz de cigarro. Ela lembra muito a minha mãe, inclusive, a Nair Belo, é muito engraçado. Ela é maravilhosa, tem aquele espaço. É a voz de Dallas, né? Fuma Dallas, fuma Derby, fuma Continental, dos piores cigarros e mais estoura a peito, né? Mas é isso aí. Pelo menos tá viva aí, né? Pra dar mais material pra Galãs Feios fazer o seu FEBAPÁ, né? Festival de Besteiras que assolam o país, como disse nosso amigo Alisson Mascaro. Quando juntava Nair Belo, Hebe Camargo e Pepita Rodrigues, era sensacional, cara, era só risada. Bons tempos quando eu assisti o Festa Baile, na década de 70, e meu sonho era estar naquela mesa de jantar, comendo aquelas gostosuras, aqueles alimentos supimpas que tinham na década de 70. E vendo a Pepita Rodrigues e o marido dela, que eu me fugiu o nome agora, que apresentava aquele programa maravilhoso que passava, se não me engano, na TV Cultura, cara. Era o Carlos Eduardo Dolabella? Não era. Pepita é mãe do Dado Dolabella? Será que eu tô confundindo? Peraí. Eu nem sei mais. Tudo bem. Não é a Pepita agora, isso não importa agora. Eu confundi, não é Pepita Rodrigues, é Lolita Rodrigues, só talvez. Ah, não sei. Pepita Rodrigues é mãe do Dado Dolabella, foi casada com o Carlos Eduardo Dolabella. Festa Baile.
deixa eu ver o que eu acho desse programa. Programa de TV, Clara Nunes, no Festa Baile. Era um programa para terceira idade. Porra, eu assistia quando eu era criança. Apresentadores: Francisco Petrônio, Branca Ribeiro, Aguinaldo Raiol, Cláudia Matarazzo, Márcia Maria. Confundi tudo, cara. Confundi tudo. Mas é. Pô, isso aí é a pura nata da capital de São Paulo, né, cara? Molita Rodrigues! Matarazzo no meio, pô, é foda. Mas... Lolita Rodrigues, tá aqui a Roseli Aparecida. É Lolita Rodrigues, verdade, Lolita. Lolita. Pepita Rodrigues é a mãe do Dado Dolabella, que é traidor do movimento, né? Olá, voita, Aguinaldo Raiol. O Aguinaldo Raiol que tá vivo, né? Que durante a pandemia canta na janela, não sei se isso é bom ou ruim. Você é louco, imagina o Aguinaldo Raiol cantando, velho, em italiano, na sacada, lá em Santana. É que aqui pra mim foi em Santana, acho que o pessoal gosta aí, né? Mas aqui, mano, ia tomar umas estilingadas, velho, mano. Aqui é da hora ter o MC Pose cantando na calçada, ter um showzinho do Xande de Pilares, aí aqui o pessoal curte mais. Eu confundi tudo. E eu gosto, eu amo a nossa audiência, os nossos comentaristas, porque eles são da minha época. A Adriele lembra que era Lolita, e a Elaine Polizzi lembra, era Almoço com as Estrelas, com a Lolita Rodrigues e com Ayrton Rodrigues. Lolita Rodrigues. E aí... olha só, mano. Isso aqui é um... Não, Além da audiência qualificada, né? Eu ainda. Você vê como que é o típico canal que tem muita cultura inútil, né? Você fala errado o nome da mulher e eu sei quem é a pessoa, a Pepita Rodrigues, né? E você tá falando. Cara, aí foi foda agora, mano. Histórias da TV com Marco Bezzi. Olha, peraí, não tem. Porra, era assim a imagem na época, eu não lembrava. Olha isso aqui, cara. Eu assisti isso aqui porque eu não sei. Ó, especial de 27 anos, Helder, em 83. Velho isso. Não é nem da minha época isso aí, velho. Ah, bonito, cara. Me deu... Te deu nostalgia aí, né? Nostalgia. Essa não é da minha época não, cara. Isso aí eu vou pular. Minha época já é escolinha do Golias. Ô, Helder, temos aqui o... A gente já falou do Maia, do Alcolumbre, das vacinas, né? Como é que tá agora as vacinas, né? A gente tem aqui o Dória fazendo campanha para a Coronavac, que não tem ainda, não tem nem a Anvisa, nem acabou a terceira fase ainda da Coronavac, né? Coronavac é em comparação à vacina de Oxford, tá atrás, né? Não digo atrasada, porque... Todas estão sendo muito rápidas, né? Mas... E aí, Helder, veio essa coisa da a gente está no amarelo, você vê o Crivella hoje, fechou as escolas municipais de novo, vai restringir alguns horários, mas vai deixar o shopping aberto 24 horas. Enquanto isso, o nosso governador, que é completamente do lado dos empresários, a minha teoria é que ele vai deixar acabar o Natal e as festas do fim de ano para fazer um lockdownzinho ali em janeiro, porque o bicho vai pegar, né? Tá pegando nos Estados Unidos, onde você tem um necrotério, foi construído ali no Brooklyn, em Nova York. Não sei se você chegou a ver essa cena, é terrível. Eles tiveram que montar, cara, assim, fazer um puxadinho ali, montar para as pessoas serem enterradas em algum lugar, né? O negócio tá pegando, e aqui no Brasil, como sempre chega depois, a gente teve uma abertura muito grande, hoje na minha praça... que fica aqui do lado de casa, estava tendo um encontro entre skatistas, cara. Todo mundo sem máscara, tomando umas já, meio-dia, e nem aí, cara. Bom, isso é o nosso dia-a-dia, né, galera? Tenho certeza que vocês também que estão assistindo em todos os outros lugares do Brasil também estão vendo cenas como a que eu vi hoje e como a gente vê o dia inteiro. É só andar pela cidade que você mora que você vai ver pessoas sem máscara se aglomerando, fazendo pirraça, tratando a pandemia como se fosse algo que acabou, né? E a gente, assim, eu acho que São Paulo vai vir com não sei se um lockdown acho que não vai acontecer, mas algo muito mais sério a partir do dia 1º de janeiro, cara.
É, não, é, com certeza é, não vai dar, né, para fazer a manutenção, apesar do Pazuello falar que tá tudo bem. Teve um outro integrante do Ministério da Saúde que falou, não tem problema é, as festas de fim de ano. Se você tiver com sintomas, você toma os remédios que já foram, sim, já foram comprovados como eficazes para tratar da Covid-19. Você sabe de que remédios ele está falando, né? E então eles estão em negação. Ele falou, quem é contra isso é que é um negacionista. Ele que falou. E aí eles não estão, né, lidando da maneira como deveria estar. O Dória também está fazendo uma grande atuação eleitoreira com essa questão da vacina. Não vai ser fácil para nós, né? É, não vai ser por agora também que a gente vai sair disso. E muito menos... É, vai ter vacina para todo mundo logo nesse momento. Por outro lado, Obese, tem músicos que a gente até gosta, que estão contra nem o isolamento. Você ficou sabendo aí, cara, da música do Van Morrison com o Eric Clapton, cara? Nem me fala, cara. Foi uma facada no coração, eu entendo. O Clapton tá nos últimos dias de vida. O Van Morrison também. Só isso pra entender. Cara, quando eu ficar velho, eu vou poder falar. Peraí, mas o Clapton sempre foi um escrotinho, hein? Você leu a biografia dele? O Van Morrison eu conheço bem. Ele foi meio anti-imigração. Sempre teve assim um... Né? Foi sempre meio Morrison, assim, o Clapton. Mas esse... A idade não justifica no Clapton, não, mano. Ah, cara, mas eu fico decepcionado, assim, viu? Ainda, sabe? Porque o Clapton é um cara que eu admiro pra caralho, como músico, um dos maiores de todos os tempos. E uma história de vida foda também, né? É, de tudo. Quando ele ficou preso num bunker com a namorada, cheirando, injetando heroína por anos ali, porque não queria gravar. Tem umas histórias muito... A biografia do Clapton eu recomendo, assim, é muito boa. Sim. E eu tento puxar pela idade. Quando eu ficar velho, eu vou poder falar se eu sou a favor ou não do lockdown, cara. Vai ver que eu queira sair. Meu pai, por exemplo, com 83 anos, não consegue nem andar mais. Não consegue ir da cama para o banheiro. Ele é a favor do lockdown, cara, porque ele não vai aproveitar nada. Ele não vai sair mesmo, né? Então vai tudo bem. Meu pai é a favor do lockdown. É, como eu não vou sair mesmo, eu estou... bem, né, cara? Mas o Clapton tem esse problema, né, velho? Ele sempre deu ali umas declarações meio xenófobas, né? Quando ele era mais jovem também. Acho que tem uma questão, né? Eu não conheço tão bem a Inglaterra para falar isso, mas tem uma questão de alguns músicos ingleses terem uma visão bem umbilical, né? Bem assim, um cara só olha pro próprio umbigo, né? E é bem meio reacionário, apesar de fazer parte de um movimento musical que não tem, né? É, não deveria ser reacionário, mas o Clapton tem disso, né? Sempre teve um pouquinho disso daí, já teve outras declarações, e que nem o Morrissey, né, cara? E o Morrissey ainda tem os outros problemas, né? Assim, o Morrissey é bem pior, né? O Morrissey, ele, além de tudo, né? Ele é um cara que... Ele já demonstrou que, às vezes, ele é meio homofóbico. Ele também... É, hipócrita demais, né? O Morse é muito complicado, cara. O Morse é muito mais complicado. Mas o Clapton é isso, né, cara? O Clapton agora tá com isso daí. Agora, me diz por quê o cara fazer uma música temática pra isso? Me diz qual que é a necessidade. É, necessidade? Tirando a crítica que a gente tem que fazer pro cara. Mas qual a necessidade? Assim, não tem necessidade nenhuma, bicho. Nada. É propaganda pro povo. Até o Boris Johnson. Até o Boris Johnson, que a gente critica sempre, que é super criticável, semana que vem começa a vacinação lá, cara. Sabe? Tem a loucura até certo ponto dos chefes de Estado. O nosso é o pior. É o pior de todos. Do mundo inteiro, assim. E a gente tem exemplos, mesmo esses caras, assim, né? Inglaterra, o Brexit e tal. Mas se você morasse lá, você poderia começar a ver pessoas, né, de determinadas faixas etárias sendo vacinadas já a partir da semana que vem. Não só lá, como na Finlândia, acho que na Alemanha também. Então a gente está bem atrasado. Deixa eu ler a Patrícia Gimenez, senão ela vai reclamar depois, Helder. Eu conheço a Patrícia. Boa tarde. Infelizmente, o Boulos não ganhou porque as mentiras continuaram.
a narrativa da Globo e Primas ganhou, que é centro, e a dos bancos, é isso, né, Patrícia? É, teve gente falando que pegou o Uber, e aí o Uber chegou e falou, ah, eu ia até votar no Boulos, mas aí minha tia me mostrou uma notícia de que ele ia tomar a casa de quem tinha mais de uma casa, e ela vive de alugar a casa para os outros, é normal, às vezes a pessoa nem é rica, né? Normal, tem muita gente que é rentista e não é rentista rico. O cara tem 3 imóveis e aluga cada um por R$1.000, entendeu? É, tem muito isso aí, tem muito. E as mentiras se proliferaram. Pro Boulos, pra Manuela, pra tudo. Continua. Esse é um outro inimigo, né? Os caras ficam, ah, vocês não saem da bolha, ah, vocês não mudam o discurso. É que eu tava falando aqui, fiquei uns 10 minutos falando. Galera, não tem essa de bolha. Existia um pacto nacional aí do PT com todo mundo. Entendeu? Não é, agora, tem isso também, tem mentira, né, cara? Tem preconceito demais também. É complicado, Patrícia. É muito difícil, né, o projeto que se tem, que a gente tem que fazer para tentar driblar esse momento que foi bem triste, né, em 2020. É verdade. É, ó, Cláudio Canavira, os ingleses são menos reais, vivem na ilha, são bem desconfiados e maus com os imigrantes. O Eba 2K, viram a treta dos prêmios da Santa Efigênia? Um meteu a arma na fuça do outro, vamos ver agora. Você pediu o Eba K, você vai ver e nós também vamos assistir. Que é uma brincadeirinha, uma broderagem, é com a pistola que funciona ali, os caras brincando. Aí devem lembrar, ó, a noite vai ser com outra, hein? Então vamos ver, como é que você vai fazer na minha cara, ó? Vamos ver. Vai na broderagem hoje, filha da puta. Vai na sauna. Vai sim. Como assim não vai? Olha que sujeito preparado, né, esse PM. Olha o ventilador Sunray lá atrás, igual o meu. Igual o seu. E é um tempão que o cara fica, mano. Que é maluco. Maluco atrás, não entendendo nada, velho. Maravilhoso. Cara, que sujeito preparado. Esse tipo de gente que nos protege. Eu quero muito ver. Eu queria saber qual que é o teor da conversa, cara. Se é assim, você beijou aquele cara, eu vi você beijando ele. Tipo, ou você falou que ia ontem no meu aniversário e não foi. Ou o que, cara? O que tá rolando ali, cara? Cara, puta, não é mais uma cena, né, de um caso isolado da nossa polícia militar, super preparada, né? Acho que chegou ali, sabe quando chega no momento, a polícia deve ter pensado, não tem mais nenhum tipo de pessoa pra gente oprimir, vamos começar a nos oprimir, a gente começa a ameaçar, a fazer ameaças entre nós, né? É o que a gente sempre falou aqui também no canal, sobre a liberação de armas, né? A liberação de armas, ela seria, assim, se ela fosse mais afrouxada ainda, ela seria algo que teria uma aderência inicial, principalmente de bolsonarista. Principalmente de bolsonarista, principalmente do pessoal do interiorzão lá, que é bolsominion e curte um Vila Mix Festival. E agora você imagina, cara, todo aquele público, né, do Vila Mix Festival podendo ter arma para sair na rua, né? Não só arma para deixar em casa. Podendo ter arma para sair na rua, em rodeio, em festival, em grande show, grandes eventos. Você imagina só. Isso sem contar os churrascos de família, né? Que não costumam ser ambientes muito bons, não. São ambientes tóxicos. Acaba com acusação, cobrança de dívida. Acaba com gente brigando porque a carne passou do ponto. E aí você imagina com cada um ali podendo só ter sua arma no coldre, né? É mais ou menos isso que acontecia. Ser bolsominions se dizimando em massa. O que, teoricamente, não é algo negativo. Não. Mas pode sobrar pra gente, né? Numa fechada de trânsito, numa... Por isso que eu não dirijo mais. Se hoje, né, cara? Se hoje uma tretinha no supermercado acaba com um cadáver, como aconteceu lá no Carrefour de Porto Alegre, imagina com revólver, né, cara? Mas é mais uma cena lamentável de 2020. 2020 ainda tem mais 27 dias, tá? Ainda tem muita coisa para superar isso ainda.
A Carla Liranilei, mais uma cena de caso isolado da polícia brasileira. Essa frase é maravilhosa. Os caras sempre falam, é um caso isolado que aconteceu, né? Chacina é um caso isolado, morte por asfixia é um caso isolado que aconteceu. Não, meu amigo, e esse? É um caso isolado? Ou tá todo mundo? Tem uma criança que uma hora para aqui, ó, no, do lado deles e fica paradinha assim, e o cara começa a gritar, sai daí! Não, não é uma criança não, ó, o sujeito aqui, ó. Não entendendo nada. O que está acontecendo? É para levantar a mão? Eu fiz alguma coisa, seu policial? O que está acontecendo? Puta não, que... cara. Não, e além disso, a gente também teve o caso do empresário lá de Campinas, né? Mais um caso isolado. Mais um caso isolado da nossa classe média alta, né? Dos nossos ricos do Brasil, que tem ali como método humilhar e dar carteirada em pessoas que eles consideram inferiores, né? É, Helder, eu tirei esse vídeo da pauta porque é muito baixo astral, é, né? É, os assuntos de hoje foram muito baixo astral e esse é muito baixo astral, mas é mais um, né? É mais um, assim, do... para provar que o Calil estava errado, né? Que o... É verdade, Helder. O José Lima fala que tem esse documentário que falou no meu país, o punk britânico se rebelou contra a ultradireita e o Eric Clapton. Documentário White Riot aborda o movimento Rock Against the Racism, matéria do meu país. Onde que eu acho esse documentário, hein, Zé Lima? Eu não li a matéria inteira do meu país, vou ser bem sincero aqui. Eu vi que passou ali, me interessei, mas não li. Você leu alguma coisa sobre esse documentário? Ah, estava no Inedit. Estava no Inedit, o festival que teve aqui, infelizmente teve que ser por streaming, né? Porque as salas de cinema estavam proibidas de ser frequentadas e vão continuar assim por muito tempo, né? Infelizmente, tem cinema de rua aqui. Aqueles que sobreviveram a 2019 quebraram em 2020, né? Com a pandemia, não tem, infelizmente, não tem o que fazer, né? Mas eu vou procurar, eu quero ver esse, o Murder in the Front Row, que é desse livro aqui, um documentário sobre a cena thrash metal na Bay Area, né, em São Francisco, que saiu há mais de um ano e não tem em lugar nenhum, cara. Lá fora tem na Amazon, né, mas eu não, aqui no Brasil, não achei nenhum streaming, não dá para baixar, não dá para ver no YouTube. Dois documentários, assim, que eu adoraria assistir. O Inedit é um festival maravilhoso, todo ano, assim, tem coisas incríveis. O Luiz Campos fala, é o que dá a largar a arma na mão de baixinho, certo, Helder? Não, no meu caso não, eu sou bem tranquilo, cara. Eu fico com medo, essas faltas aí minhas e tal. O Helder um dia chegou com um revólver aqui, pondo aqui, ô moleque, para aí, para de faltar, filha da puta, o que que tá fazendo? Chega de atestado, esse atestado não cola. Cara, eu sou tão cegado que, na verdade, eu prefiro sair na rua e até evitar, né, de conversar com as pessoas, assim, exatamente para não ter, né, velho, não tem muita história, né, não tem muita conversinha, muito, e aí, tá calor, tá sol, e o Corinthians, não gosto, velho, não gosto de small talk, velho, conversinhas, não, então eu já evito, né, evito bastante na minha vida tretar, né, cara, não dá nem para chegar no começo da treta, mas não, eu sou sossegadão, velho, sou sossegadão. Agora, você viu a playlist do Bruno Dória, velho? Do sim, Bruno, cara. Dória, né? Bruno Costa. Só os sapatênis, né? Viu o rock lá? Ele tinha o Rage Against the Machine, né? A ironia é que ele não percebe que ele é a machine que os caras odeiam. A família dele é a machine que os caras odeiam. E tava lá na quarta banda mais ouvida. Ouviu e não entendeu nada, né? Não aprendeu nada, né, cara? Bruno Dória é over 89, bate-cabeça, era Pearl Jam, Rage Against the Machine, Pink Floyd, né? Só o sapatênis humano, né? O rock de sapatenista, né? Eu amo Pearl Jam, amo Ed Vedder. Aliás, pra quem... deixa eu só ler uns superchats pra galera não ficar... não pegar no meu pé, já que eu não... tem que pelo menos servir para alguma coisa, vai. Fernandes da Silva, Galãs, Boulos forçou para a desistência do Tato com medo do monstro Abre Covas. Explica por que Boulos estava apoiando o PSDB no Taboão, divisa com Campo Limpo. Explica aí, Helder, eu não... Como é que é? Explica por que Boulos estava apoiando o PSDB no Taboão, divisa... Ah, cara, arranja um municipal de eleição, cara. Nem tudo se explica no preto e branco, né, de eleição municipal, como a gente sempre está falando aqui, mas eu não estava sabendo dessa. Se eu soubesse, eu poderia explicar, né? Até com detalhes. Mas não tem ideia, o Fernandes. Desculpa, velho. Não sei mesmo.
A Juliana Ginel fala que o Cássio vai começar a fantasiar com o Helder vestido de PM. A Patrícia Gimenez fala, Bézi, fico bravo assim. Falei? Eu conheço os nossos comentaristas. O PP, não o PT, foi o partido considerado o mais corrupto da Lava Jato. A direita centrista nunca vai apoiar o Ciro. O Ciro fica nessa, hein? Quer o apoio do DEM, vai levar umas piaba pelas costas, que ele sabe muito bem, né? Foi assim que começou o governo da Dilma. Vamos nos unir, vamos ter o Michel Temer de vice, que vai ser uma boa para apaziguar a todos, todo mundo fica feliz e contente. Não, teve alguém que não ficou feliz, que foi a Dilma, o PT e nós, né? Assim, não é bem assim que funciona. Cara, e assim, né? Tem 2 anos ainda, né? Tem 2 anos e não dá para saber direito o que vai acontecer em 2022. E os caras ficam, né, diariamente fazendo campanha para 2022, né? A gente também tem interesse em saber, mas a gente acabou de passar por uma eleição municipal, né? O que eu quero saber, vocês provavelmente também, é o que vai acontecer nas cidades de vocês. Porque antes de mais nada, a gente vive num país gigante, e um país gigante precisa resolver os problemas municipais, antes de qualquer coisa. Tudo bem, federal é muito importante também, tem, né, as articulações entre o município e a União. Mas, cara, a gente tem que pensar primeiro nisso. E aí o pessoal já tá ali ficando com uma treta enorme sobre se é Ciro, se é Huck, se é Sérgio Moro, se é Enéas. Bicho, em 2022, né? Em 2022. Não dá para saber, até porque sempre que se faz um acordo 2 anos antes de eleição, o que acontece? Acontece que no ano da eleição, aquele acordo que foi feito 2 anos antes, ele simplesmente foi destruído. Eu lembro que quando o Lula estava para sair da presidência, ele considerou alguns nomes. Ele considerou o Eduardo Campos, não deu certo. Ele considerou o Marcelo Deda, que era do PT na época, não deu certo. Ele considerou até o Aécio Neves. A ideia era que o Aécio Neves fosse para o PMDB e aí ele faria a cabeça de chapa e teria um vice. Não sei se o Deda, não sei quem seria o vice do PT. Mas teve essa conversa. Isso foi 1, 2 anos antes de ele sair. E depois, essas conversas não andando, ele foi lá e considerou a Dilma, que era do PDT. Não era do PT. A Dilma era do PDT. E a Dilma se filiou ao PT. Então, assim, como é que você vai levar em consideração conversas de 2 anos antes para a eleição de presidente? Olha esse exemplo que eu estou dando aqui, né? Outros exemplos do Ciro também. O Ciro também já foi cotado em outras chapas e depois não vingou e tal. Então, assim, não dá, né, cara? Não dá para pensar que em 2 anos a gente já sabe o que vai acontecer daqui em 2022, não. Ô, Helder, vamos aqui, ó, lendo aqui as últimas... Passou um superchat importante aqui da nossa amiga Babela. Olá, meninos, vocês não gostariam de abordar no canal as propostas de mudança das políticas de saúde mental que está rolando neste momento? Estamos na iminência de voltar com cuidado em manicômios, fechamentos de CAPS e do cuidado em meio aberto. Vou atrás disso, Babela, que é um assunto que me interessa muito, que eu faço uso dos meus medicamentos aqui, graças a muita coisa, sou uma pessoa privilegiada que posso tratar com psiquiatra, que não me cobra, Dr. Mauro Aranha, um dos maiores psiquiatras do Brasil, ele foi com a minha cara há uns 3 anos, quando eu estava indo para o Beleléu, me ajudou muito, até hoje me ajuda demais, eu tive essa sorte, um beijo, vou ser grato o resto da minha vida para o Dr. Mauro, até hoje me atende, e eu tenho dinheiro para comprar os remédios, mas eu imagino a dificuldade de pessoas que têm, não sabem nem que estão doentes, né, e que estão com depressão. Agora, bicho, de dezembro é o mês que a galera fica malzona. Eu odeio o final do ano, odeio. Eu, Marco Bézi, odeio o final do ano, Natal, Ano Novo, e que vira todo mundo querendo ficar amigo. Mas aí, com a pandemia, com essa crise, vai acabar o auxílio emergencial. Cara, dezembro, janeiro vai ser um ano assim, um mês bem complicado, né? E eu acho que dezembro já é aquele mês que a galera já fica mais introspectiva, aqueles que não gostam do Natal e do Ano Novo. Eu já contei aqui que a psiquiatra da minha enteada, ela perdeu 3 pacientes, adolescentes, que se mataram. Tive casos aqui de conhecidos também que aconteceu. Então, é um assunto que é bem importante.
E a gente com certeza vai tratar. Eu queria falar, Helder, antes de terminar, duas coisas. Primeiro, que eu estarei agora. O Chatonilo Ferrez me chamou, não sei o que ele quer que eu fale. Eu vou falar lá com o Ferrez sobre cultura, eu acho, sobre música, sobre coisas mais legais do que o governo Bolsonaro. E o governo Bolsonaro também vai ser aqui na TV 247, a partir das 17 horas, uma live com o Ferrez. Para quem quiser ouvir um pouquinho mais, para quem quiser ouvir o Ferrez falar, que é uma pessoa sensacional, que a gente já trouxe em live aqui, fica o convite. E outra coisa é o... Teve uma homenagem ao Alice in Chains, do Mopop Awards, que é um instituto, um museu ali em Seattle, que colocou eles como artistas, deu essa homenagem. Então tem Metallica, Korn, Mark Lanegan, tem os remanescentes do Soundgarden, tem um monte de gente tocando, tem a Ann Wilson do Heart, tem um monte de gente tocando ali as músicas do Alice in Chains. Teve um amigo nosso que ficou felizão, viu, com essas músicas. E aí tem eles visitando o museu com a primeira guitarra do Jerry Cantrell, contando as histórias. Está no YouTube de grátis, hein? Procurem Mopop Awards, Alice in Chains, 2 horas de música e papo. Ed Vedder falando, Mike McCready, Mark Arne, maravilhoso, do Mudhoney. Toda essa galera falando sobre a importância do Alice in Chains para a música de Seattle. E vale a pena, cara, assim, tá de graça antes que tirem, porque eu acho que é um negócio que tem direitos autorais e alguém conseguiu baixar e colocar lá no YouTube. É a minha dica aí de final, de fim de semana. Eu não vi o Gambito da Rainha ainda, que tá todo mundo falando, mas eu não assisti, não vou assistir, que é série. Tem 7 episódios, não vou assistir. Não, também não vi, viu? O pessoal falando bem, mas também não assisti ainda, não. Talvez mais pra frente, né? Eu vou ler aqui o Caio Portela tá falando. Era a chapa Marcelo Deda e Ciro Gomes, mas ele teve câncer e faleceu. Ô, Caio, não sei, cara. Não sei se era isso. Eu lembro que teve esse papo pra 2010. Ele morreu em 2013, né? O Deda. Mas acho que também teve mais ou menos essa articulação aí e tal. Mas é isso, né? Então, quer dizer, você teve ali 3, 4 nomes sendo ventilados em 2009, 2008... E aí chega em 2010, quem sai? A Dilma, né? Que não era nem o primeiro nome. Então, não dá, cara. É muito difícil você prever o que vai acontecer e muito difícil prever quem que vai estar junto de você. Hoje mesmo estava ali uma discussão sobre se o Dória seria o candidato do PSDB à presidência, porque abre um problema dentro do PSDB. Qual que seria o problema dentro do PSDB? Que é o Rodrigo Garcia, do DEM, que queria, que quer, né, ser governador, só que o PSDB não vai abrir mão de ter uma cabeça de chapa. Aí você tem a treta na direita. Isso ninguém fala, né? As tretas da direita também. Então, aí já estão falando, ah, mas o Rodrigo Garcia vai pro PSDB ou vai pro PMDB e faz uma chapa junto, que a gente quer ter uma chapa, quer ter um cabeça de chapa, né? E aí é isso, aí não sabe ainda como que vai acontecer pro governo de São Paulo, porque o Bruno Dória, né, como eu disse, ele se comprometeu em ficar 4 anos, né? Muito legal. Vamos ficando por aqui, então. Numa live aí, segunda-feira estaremos de volta. Tem vídeo hoje, tem vídeo amanhã e tem vídeo domingo, hein? Tem vídeo pra cacete aí, hein? Pra galera assistir, não vai faltar, galãs feios. É, semana que vem não tem nada, né, Helder, ainda de convidado, não tem... É, por enquanto a gente não tem nada fechado, né? Dia 9 eu vou estar lá no canal Tumulto, do professor Marcelos. Mas a gente vai ter algumas coisinhas ainda até o fim do ano. Vamos ter uma premiação aqui, né? Vamos conceder também. Vai ter a categoria Troféu Fala Bosta. A gente vai ter muita categoria. Categorias vão se inovar esse ano, hein? Vai ser o negacionista do ano, revisionista do ano, né? O negacionista que se fudeu. Anônimo mais escroto. Pode ser o Mr. Bento Gonçalves, né? Ou o Machinho da Sorveteria. Teve muito anônimo escroto em 2020, tem muito. Eu acho que o troféu tem que chamar Troféu Siqueirinha, cara. Siqueirinha, o Picuruta Salazar, tem muita. Troféu tá disputado, cara. Disputadíssimo. Eu acho que o Siqueira é o concurso, cara. Ele tem que ganhar um prêmio especial.
Siqueirinha, né? É o Siqueira, né? Tô confundindo. O Siqueirinha é da... Siqueira, a gente chama de Siqueirinha, né? O desembargador Siqueira. Tem ele, pô, tem, vai ter bastante coisa aí. Vai ter. O que mais? Troféu chato pra caralho, que já, pra mim já é dos Rosinha, mano. Já é chato, chato de internet. Superaram os bolsominion na internet, os malucos. Já vou comprar. Cara, velho. Eu preciso comprar a rosa, cara, para servir de ornamento aqui, para já que não vai ter carnaval, pelo menos eu venho vestido de rosa do PDT aqui, cara. Vai ser bonito, assim. E tem que ter o troféu, o homem mais procurado do Brasil, que tem o Del Bell como um dos grandes nomes aí. Que todo mundo procura o Del Bell. Engenheiro civil, troféu caso isolado, né, cara? Tem engenheiro civil, melhor que você também. Já tá esquecendo, né? Esse aí é bom concorrente, hein? Caso isolado do ano. Esse aí dos policiais apontando arma pro outro. Situação mais constrangedora. Xuca Rodrigues tirando dinheiro do rabo. O Queiroz sendo pego em Atibaia ali, só de bracinho cruzado. Tem muita coisa boa acontecendo no ano. Troféu, né? Cantada, Helder. Troféu cantada do Cássio. Ah, é verdade. Vai ser difícil aqui, o Mestre Marvolo, lembrando, e o Ordem do Dragão Vermelho, mas Bezzi, tu não é o Márcio Smelling, mas venha me assediar. Calma, não, eu não sou desse. Não, aí não, velho, aí não. O Ordem do Dragão Vermelho, não, Ordem do Não, aí não. Não, aí não. Não pode brincar com essas coisas. Isso aqui é boa. Troféu Carla Zambelli de flopagem, cara. Pode ser Joyce Hasselman também, né? Porque a Carla Zambelli não conseguiu eleger ninguém da família, né? Pode ser a própria Carla, a Joyce, o mamãe fala, tem bastante, cara. Tem o troféu, falaram aqui, troféu surubão. Troféu surubão, tem o José Zager aí, o húngaro, tem o médico que foi assaltado pelos pedreiros em Noronha. Isso é bom. Desculpa, bicho, pô, velho. Você pega os caras no meio da estrada, na madrugada, né, velho? É meio complicado, né? Se é o melhor jingle, tá fácil, né? Melhor jingle? Ah, Paulo Barreto e irmão. Aliás, Paulo Barreto e irmão podiam fazer a visitinha pro Márcio Smelling, né, mano? Falar, aí, irmão, você é malandrão, é? Quero ver se conhecer Paulo Barreto e irmão. Você não sabe do que a gente é capaz, velho. Mas é Paulo Barreto e irmão é um bom jingle, velho. Bom jingle. Paulo Barreto, eu só volto a esse canal quando Paulo Barreto vier dar uma entrevista, cara. A partir de agora, esperando Paulo Barreto aí. Vamos lá. Ah, falaram que no grupo do Telegram tem link para o documentário, hein? Vou abrir uma turma igual o Eduardo Moreira, do Investidor Mestre. Não, vou abrir uma turma do Telegram hoje mais tarde, depois da live do Ferrez. Eu vou soltar ali no. Aqui no Seja Membro e lá no Apoia-se, para quem tiver, vai durar hoje só. Deu meia-noite, acabou o link, hein? Vamos para ver quem está afim mesmo, a gente vai soltando aos poucos. Obrigada, Márcia, eu bati um papo com a Márcia, achei que ela podia me ajudar, mas infelizmente somos duas pessoas boomers de internet, né, Márcia? E não conseguimos saber como fazer os bots funcionar para a gente. Tem umas funções de bot do Telegram que são maravilhosas, eu não sabia nem que existia, né, que ele separa treta, ele exclui gente que tá falando merda, então, Márcia, eu vou procurar ainda, tá bom? Obrigado ali por ter me respondido. Porra, mano, tem muita, muita categoria chegando aqui, ó, troféu coach de esquerda, dá pra colocar o Izzy Nobre, dá pra colocar o Pedro Doria, né, o Pedro Doria é coach de esquerda, né, ele sabe tudo que a esquerda tem que fazer para ganhar. Nunca apertou outro número na urna, não sei, 45. Mas é ele que é o cara que sabe como que faz a esquerda ganhar. Mas o Izinobi foi demais, cara. O Izinobi eu não acreditei, cara. É foda, né, mano? Você tinha me falado que ele tinha algum problema, sabe? Que ele era um pouco descompensado aí. Não dá, né? Troféu Thier Rock de melhor convidado do ano. A gente podia fazer o troféu pior conexão de internet entre os convidados. Tem o Piquet, tem o Alessandro Molon, tem o Freixo. Tem a voz da razão que caiu. A voz da razão. Porra, velho, tua amiga lá, mano. Porra. Luciana Paz, ela sempre reclama, cara. Pior quando eu tô reclamando, internet, né? Pior conexão de internet, cara. E a maioria do Rio, né? Rio de Janeiro é, pô, velho, sacanagem a internet do Rio, hein?
Quando o Boulos veio, o começo da transição estava ruim, depois ficou bom, né? Do Boulos, foi, no mínimo, foi funcional, né, cara? Foi. Funcional, mas teve as internet, que era fulminagem, mano, hã? Troféu, leia o meu chat. Troféu. Não, pode ser, né? Monark é coach de esquerda, é verdade. O Monark é o cara que sabe de tudo, né? Nunca leu um livro sobre nada, mas ele tem que comentar sobre todos os nossos. Troféu Menino Charlinho. É pra Tabata, né? Posso dar pra Tabata, cara. Pra Tabata. Troféu cancelado do ano. Quem é o cancelado do ano? Gabriela Prioli? Puta. Eu acho que sim. Não. Teve gente que mandou bem pior, né? Ela é uma das grandes concorrentes, mas. O chapéu de alumínio também, dá pra dar aqui, né? Esse é bom. O chapéu de alumínio dá pra dar pro mano lá que não entendeu meu tweet, pro cara que foi encher o saco do Eduardo Moreira. Nossa, bastante coisa pra fazer aí, velho. Caralho, aí, vai ser uma eleição. Troféu. O Átila. Troféu. O cancelado, né? Pode ser o Átila. O Átila foi cancelado por todo mundo, cara. O Átila, ontem ele foi cancelado por todo mundo, de verdade, assim. Que ele falou que a vacina não funcionava, né? É, porra, mano, né? Falou, não, tivemos aqui 7 pessoas que pegaram sarampo. Calma aí, Átila. 7 pessoas pegaram sarampo, morreram de sarampo no universo de 2 milhões de pessoas, de 200 mas milhões. Mas sabe qual foi o erro ali? Um amigo meu falou, Átila é mal do português quando escreve, cara. Foi um só. Só a vacina, eu acho que ele esqueceu, cara. É, acho que pulou ali, sabe? Não... Olha, Bezzi, você tá um ótimo advogado de defesa de todo mundo aqui, hein, mano? Já foi advogado de defesa do Eric Clapton, do Izzy Nobre e do Atila. Agora, quem quiser um troféu, um advogado de defesa, pode Nobre, Better Call Marco Bezzi, advogado Izzy de defesa. Nobre, não, agora do Atila sim, do Atila sim. O Atila não vou cancelar, não, cara. Não, o Atila eu não sei se ele se expressa errado, mas o que deu pra entender é que, né... É aquele negócio, cara. Assim, a gente não tem culpa de como o cara se expressou, né? Se o cara se expressou errado, ele vem a público explicar o que ele queria dizer ou manda um áudio, se for o caso. Mas o que deu para entender é isso. Troféu de quem ajudou a reeleger o Bolsonaro. Troféu de quem ajudou a reeleger o Bolsonaro. Isso é muito bom, mano. Isso é muito bom, velho. Troféu passador de pano que vai para mim. Troféu obsessão pelo Lula. O Ciro, né? O Ciro ganha. O Ciro ganha, cara. O lulupetismo radical. Né? O troféu. Ah, agora a gente fudeu. Ô, Ferrez, não sei que horas que eu chego aí, não, cara. Lembra quando as lives eram... Você tinha que ir pessoalmente no lugar, cara? Lembra quando a gente foi na 247 para fazer uma live? Fomos, mano. Pegamos um trânsito, filha da puta, a gente teve que sair do carro e começar a andar, porque não tinha como chegar, cara. No meio da Faria Lima ali, né, daqueles lados ali, eu pretendo nunca mais na minha vida pisar naquele lugar, mano. Não vou, velho, se não for obrigado, eu nunca mais vou pisar naquele lugar. É, eu ia bastante lá para ver meus traders, meus amigos da Faria Lima, não tem, infelizmente. Infelizmente, eles mesmos não têm mais amigos, né? Eles não têm mais em quem acreditar, né? Mas vamos acabar aqui. Muito obrigado a todos vocês, foi uma live maravilhosa. Sempre é. Eu sempre entro, às vezes, por causa da minha tendinite, do meu sofá, caiu não sei o que aqui, o gato derrubou tudo. Você entra meio puto, e aí a live sempre me faz bem, cara. É o melhor antidepressivo que tem. Na vida são as lives da Galãos Feios, cara. E o. Vamos ver o grupo como vai se portar hoje, hein, galera? Vamos ver se segunda-feira esse grupo ainda do Telegram vai existir, hein? É, não, esse grupo aí, né? Vamos ver como vocês se comportam. Ah, o bicho tá pegando, tá incendiário o grupo. Mas é bom que vai dar pauta pra gente. Não, é bom que dá pauta e dá pau lá dentro também, nem ligamos, velho. Vamos lá, então. Obrigado a todos. Troféu, se você não concorresse, eu ganhava a eleição. Com a foto do Márcio França no troféu. Não só dele, hein? Não só dele. Municipal. Ah, ele da delegada Marta Rocha. Se vocês não concorressem, eu ganhava a eleição.
Ai, que maravilhoso, cara. Puta, esse... A gente tem que fazer uma live, hein, Helder? Vai ser uma live, não vai ser um vídeo esse ano, não. Não. Vamos. É muito muita coisa. Vamos fazer a última live do ano. Vamos fazer a última live do ano, entregando troféu? Vamos. 30 de dezembro? Combinado? Fazer as artes bonitinhas. Vou pedir pro Bruno fazer as artes legais, então, dos vencedores, para ficar bem bonito, né? E a gente fala dos candidatos e por que que ganhou. Eu acho que numa live vai servir bem melhor... Porque vídeo vai ficar muito longo. Tem muita categoria esse ano, cara. Ó, só de a gente parou, a gente tá 20 minutos falando de categoria aqui, cara. É verdade. Eu vou até depois recortar essa parte para não esquecer das categorias, que aí tem umas 20 categorias e tá bom já, né, velho? Tá bom, né, cara? Tá bom já. A gente consegue fazer. A gente vai pôr as enquetes, né, na rede social para vocês votarem. E aí a gente faz aqui. É, vai ter a live... do público, como sempre, que é democracia, cara, votação do público. Vamos chamar, assim, o Léo Índio e o Cássio para entregar, né? O Cássio vai entregar o troféu. Juro por Deus, o Léo Índio nos segue em todas as redes. De verdade, ele deve estar assistindo agora ali no gabinete do Alcolumbre agora, de onde ele faz parte. Manda um beijo para o Alcolumbre aí, Léo Índio. Um beijo para o Carluxo também, eu sei que você está assistindo. Ele segue todas, vê todas as nossas redes sociais, o Léo Índio. Nós somos detratores, ó, há muito mais tempo do que todos esses. Somos vigiados pela família Bolsonaro, ó, há muito tempo já. O Léo Índio, ó, tá de olho já. O Léo Índio não é família Bolsonaro, o Léo Índio é família Carluxo. É verdade. E, pô, velho, a gente não pode esquecer ali, né, de melhores momentos de debates, colocando aquela grande cena no debate de Itu, né? Debate de Itu ficou para nossa memória, cara. Não tem nada melhor que aquilo. Sim. Você é feio. Não gostei, fiquei mal. Você me chamou de feio. Ele tem um problema comigo, porque ele me convidou para ir num motel comer um peixe com ele. É, e a mão do debate. Ai, que maravilhoso. Por enquanto, tá marcado. Então, pro dia 30 de dezembro, vai ser uma quarta-feira aí, né? Vamos fazer... essa entrega, né, da premiação. Vamos ficar aqui, mano, 2 horas, 3 horas fazendo esse vídeo aí. A gente já dá 30 minutos, a gente falou que acabou a live, né, e tá falando ainda. Sinal que esse assunto aí, fudeu, bicho. A live vai durar 5 horas, eu quero ver vocês aguentarem. Final do ano tá todo mundo de saco cheio, vai ser bom ficar com vocês, bate aquela deprê, né, que eu sei muito bem. Então vamos 24 horas com a Galãs Fez, vamos deixar aberta a câmera e a gente fazendo do dia a dia. Comendo, limpando a areia do gato, tomando banho. Vamos comer na live, né, para entregar tudo isso de troféu, né? Mandem aí dicas de troféu também pro e-mail. Eu vou anotando aqui, a gente vai fazendo e vamos colocando também nas enquetes. Demorou? Troféu banheirão da Smart Fit. Vai pro Éder e pro Sérgio Hoff, hein? Esse é do Sérgio Hoff, ninguém tasca. É verdade, cara. O pessoal falando troféu bebiano, falha ou morra. Tem coisa muito boa mesmo. Cara, fudeu, né, cara? Para terminar, vai, gente. Cristiane Biazin. O Atila quis dizer que a existência da vacina não basta se não tiver vacinação em massa. Era uma thread. Tem que ler o resto. Você tem toda a razão, Cristiane. Não, eu entendi. É que o Atila, ele é meio... ele é meio negativo, assim. Meio lúgubre. Cara, meio lúgubre. É uma pessoa que eu me daria bem pra caralho, bicho. Porque eu, assim, eu sou negativo também, pessimista. Imagina eu e o Atila conversando. O que ia ser o pior? A gente ia começar a chorar. Os dois, assim, tá acabando tudo. Porra, Atila, vem fazer uma live com a gente, por favor. A gente já pediu. Vou mandar outro e-mail pra ele. Eu sei que você é ignorado mais uma vez, mas eu vou mandar um e-mail pro Atila, porque... O Atila vale a pena, um cara assim que eu pago um pau pro Atila, cara. Apesar de tudo, sou advogado do Atila aqui na Galancia. Não, do Atila você tá certo. Agora do Isinobre forçou a barra, hein, mano? Mas eu não falei bem do Isinobre! Você falou, não, falam que ele é meio assim, descompensado. É nada, é mau caráter, bicho. Ah. Não, ele já tinha. Ele tretou com os brother nossos, né? Feio, assim. A única coisa boa do Isinobre foi ter desmascarado o currículo da Bel Pesce. Aí ele mandou bem. O resto é foda, né?
É, mas ele assiste a gente, cara. Já deu uns likes, já comentou nos vídeos nossos. Quem, o Easy? É, é. Agora não vai assistir mais, pelo jeito, né? É, acho que não. E vai nos atacar. Bom, vamos acabar. Ele vai ficar bravo. O Éder Nogueira tá bravo, que queria ver a fama dele pelas artes, mas fama pelo banheirão com o Sérgio tá valendo. Então já temos um premiado aqui, um grande chance. Não vamos falar que você já ganhou, Éder, porque senão a gente tem que fazer um suspense aí. É, vamos ver o que que tá. E o troféu Marco Bez de defensor dos fracos e oprimidos vai para Gabriela Prioli. Não. Defensor do Easy Nobre. É isso aí. Agora vamos terminar esse bagulho aí, mano. Vamos terminar. O resto tá me chamando. Pode ser também. Pode, tem que ter o troféu, categoria. Tudo é Jones Manuel, né? Teve umas 10 tretas com o Jones, né? Categoria Tudo é Jones Manuel também. O próprio Jones vai vir entregar aqui. A gente vai entrar ao vivo para entregar essa categoria também. Categoria boa. Se ele topar, ele entra. Ele topa. Ele é de boa, mano. Estão falando que a nova formação do Joy Division vai ter eu e o Átila. Vai, mano, vai mesmo. Ficaria feliz, cara, assim, não quero ter o final do Ian Curtis. É isso aí mesmo, mano. Eu prefiro ter o final do Bernard Summer, do Peter Hook, do tecladista, da baterista, que tem aquela outra banda, Other Two. Aí eu prefiro, o Ian Curtis é tristeza, assim. Mas eu vou atrás dos documentários lá no grupo agora. Chega, gente, vamos parar. Eu tô indo aqui para minha live com o grande amigo, nosso amigo Ferrez agora, na TV 247. Não saia da internet, já pule para 247, que daqui 10 minutos eu tô lá. Não tenho a mínima ideia do que eu vou falar. Eu só aceitei o convite porque ele é nosso brother, né, Helder? Então, a gente meio que tá não querendo desgastar a nossa imagem. Muito pelo contrário, a gente não tem tempo mesmo. Não temos tempo mesmo. É, a gente não tem aceitado assim, alguns convites, mas o Helder vai estar na Tumulto, teve no do Luigi, a gente foi no Meteoro, estamos dando as nossas caras aí. Eu gostaria de parar de falar, mas eu não consigo. Então, chega. Não passarão. Vai. Acabou o bagulho. A gente não para, velho. Não passarão.